Bem-vindo ao canal Padawan Play, quem fala com vocês é o Padawan. E galera, o negócio é o seguinte, mais um desafio que vamos cumprir agora de Fortnite da 10ª temporada. Tô meio torto aqui, minha coluna não tá muito boa não, galera. Vamos lá, nós vamos cumprir esse aqui, ó. Visite a cabeça de The Burger com a marca do Atemporal, um dinossauro e uma cabeça de pedra. Não precisa ser no mesmo evento, na mesma partida. Só precisa realmente cumprir. Então é o seguinte, vamos lá. Uma que nós já cumprimos, né? Mas é que foi sem querer. Ela faz parte do negócio. Cadê? Aqui, ó. Uma nós já cumprimos, que é visitar a cabeça do Bug quando você cai ali. É, não tem jeito. Aí... Bom, vamos lá. Vou mostrar pra vocês onde fica tudo de qualquer jeito. Vou mostrar onde fica a cabeça do Bug, o rosto de pedra e o dinossauro. O dinossauro todo mundo... Acho que todo mundo já meio que sabe, né? Mas vou mostrar de novo nesse vídeo aqui. Não esquece de deixar seu like, se inscreva no canal, mas eu volto para falar de novo quando o ônibus estiver voando. Valeu! Muito bem, muito bem. O ônibus decolando, nós vamos já pular aqui, ó. Oh, droga, pulei do lado errado. Mas tá bom, vamos pular aqui, vou mostrar para vocês onde é que fica os dinossauros. Todo mundo já sabe, né? Todo mundo já conhece o mapa, os dinossauros ficam aqui, ó. Aqui. Não precisa dizer a localização, eu vou dizer aqui só por desencargo de consciência. I9. Fica aqui no I9, eu caí do lado oposto, do outro lado lá dá pra mostrar mais coisa, mas tá bom. Vou mostrar aqui onde fica os dinossauros, é bem simples, bem fácil. Chegou aqui, ó. Deixa eu pegar uma coisa, deixa eu pegar um baúzinho. Olha a cara do inimigo por aqui, né? Sei lá. Como a gente tá no modo esquadrão, a gente pode fazer assim de novo. Não tem problema. A gente vai cair aqui no Dinosaurs, os dinossauros aqui. Olha que beleza. Pronto, visitamos os dinossauros. Agora a gente tem que sair fora desse lugar aqui. Como que a gente sai fora do modo rápido? Não tem modo rápido de sair fora, né? Então vai pegar um negocinho também. Vasculhar aqui. Não tem modo de sair fora isso aqui, né? Bom, vamos lá. Vou mostrar pra vocês onde é que fica agora o rosto e a cabeça do Bug, beleza? Vamos nessa. Muito bem, galera, peguei aqui o skate, aqui eu vou conseguir fazer mais rápido e mostrar agora os dois pra você aqui, ó. Cabeça do The Burger fica aqui. Eu já tinha caído aqui, por isso que já tinha contabilizada lá. Ah, e tem um baúzinho também, esse papel de pegar logo daí, que nunca é demais um baúzinho, tá? Bom, vou dizer qual a coordenada aqui, só por desencargo de consciência, mas em geral eu sei que não precisa, galera, todo mundo sabe, fica em parque agradável. D3, beleza? D3. Então agora D3, nós vamos para outro lugar aqui. Aí, vamos pegar um negócio aqui também, cara. Muito bem, vamos lá. Agora vamos para o rosto. O rosto fica aqui, ó, o rosto de pedra. Fica bem aqui, ó. Não, agora eu vou lá, vamos lá. Vamos no rosto de pedra aqui. O rosto de pedra, agora tem que achar ele aqui, ele fica por aqui, ó. É. Passamos, aqui o rosto de pedra aqui, ó. É esse? Acho que é esse. Ou tem outro? Não, é esse aí mesmo. Então é isso, se esse vídeo foi de ajuda pra você, deixa seu like, gastei pelo menos 10 minutos pra gravar fora edição, fora upload, fora thumbnail. Agradeço a sua ajuda, um abraço, compartilha com os amigos, se inscreve no canal e me siga nas redes sociais também. Falou? Valeu, galera. Até o próximo vídeo de Fortnite. Espero que tenha ajudado vocês aqui. Muita coisa boa aqui no canal também. Um abraço, até o próximo vídeo. Fui!